Que é essa? É a Morgana. Morgana? Quem é Morgana? Minha colega, nunca viu ela? Achei que eu tinha te apresentado ela já. Não. Oi, Morgana. Oi. Bom? Oi. Quem Oi. É você? Ah, eu sou o Francisco. Não, valeu. Quer fuma? Nunca te vi por aqui. O que vocês estão fazendo? A gente tá tocando música. Só curtindo aqui. Ah, vai de natureza. Relaxando um pouco. Só pra ficar mais forte. E você, o que faz por aqui? O de sempre. Defina o de sempre. Fumar. Mas você tem que fazer outra coisa além de fumar também, né? Você não anda com ninguém? Não. Sério? Por quê? Porque eu não gosto de pessoas. Morgana sempre foi solitária. Estranha, às vezes. Essa garota é estranha, eu juro pra você. Fala isso na frente dela. É porque eu sou estranha. Vocês não vão vir comigo, não? Mesmo que não venha mais ninguém, ficando só eu e você. Fazemos a festa, somos do mundo, sempre fomos bons de conversar. Eu só espero que não venha mais ninguém, aí eu tenho você só pra mim. Roubo teu sono, quero teu tudo, se mais alguém vier não vou notar. Preciso de você. Ela é louca. Ela é maluca. Que aconteceu? Essa garota acha que eu tenho tempo 24 horas pra ela. Eu tenho coisa pra fazer. Eu sou compromissado. Ela acha que eu tenho tempo de disponibilidade toda hora pra ela. Mas você já explicou isso pra ela? Ela não entende. Eu falei pra você quando a gente se conheceu. Ela é louca. Maluca. Mas ela saiu muito brava daqui. Será que não tem nada errado? Eu não quero saber dela. A partir do momento que ela não entende que o meu espaço deve ser respeitado, já não somos mais amigos.
Se você quiser continuar falando com ela, ok, mas eu não falo mais. Eu não aguento mais. Ela pressiona muito minha cabeça. Mano, vocês precisam conversar. Você tem que falar isso pra ela, mesmo que ela não entenda. Ela tem que entender. Como que eu vou conversar com ela? Você chegou, você... Por mais que eu sempre fui boa em palavras, eu não faço ideia de como começar a escrever isso. Eu não quero drama, não quero a melancolia, eu quero que vocês lembrem de mim como uma parte bonita. Se prendam aos sorrisos, a parte boa. E se forem chorar, por favor, falem que caiu um cisco no olho ou alguma coisa assim. Vocês sabem onde pode me encontrar. Nos bares, nas esquinas, na dança, no nosso lugar e principalmente nos corações partidos. Mas eu não volto nunca mais. Usamos o futuro para sair do presente, mas nunca usamos da dor, da felicidade como um presente. Passamos a vida inteira tentando não lidar com a dor, que no final esquecemos que precisamos dela para apreciar os bons momentos. Então se apeguem a isso, e se um dia vocês se perderem, tudo bem, contanto que se encontrem novamente. Viver é uma dádiva que eu infelizmente não merecia ter e vocês não fazem ideia do quanto queria merecer ter. Por mais que eu tenha certeza que foi uma honra para vocês terem me conhecido, o prazer sempre será todo meu. Eu vou sentir falta de você. And you are my sun. And every season I need you to keep glowing. Come back. Ha ha ha.